Oi, gente, tudo bem? Fiquei 2 semanas e meia entre ter ficado doente e ter feito tempo de chuva, tempo feio, não deu para eu cuidar das minhas roupas e nem organizar direito o meu cantinho aqui. Tá uma zona, põe zona nisso. Então vou ver se eu consigo gravar para vocês e eu colocando ordem. Mas preparem-se, as próximas cenas são de arrepiar. Tirem as crianças da sala. Aqui, ó, é para ter tudo organizadinho, só bolsa. Olha só a zona. Aqui, nesse balde aqui, são minhas roupas sujas. Elas transbordaram. Aqui, lotado de cabide vazio, tem que pôr pra lá. E uns buracos no meio, tá vendo? São os casacos. Zona estabelecida aqui em cima. Isso aqui é um absorvente daquele diário, gente. Isso aqui é muito prático e tem gente que cola essa parte aqui, quem tem muita sudorese, cola essa parte aqui embaixo das axilas. Põe na roupa isso aqui e a axila fica colocando suor aqui, ó. Eu nunca testei porque eu não preciso, mas eu acho super válido. Esse aqui está aberto, limpinho, hein, gente? Ninguém usou, não. Porque eu queria testar. Era um novo que eu tinha comprado, eu queria ver como ele era e deixei ele ali. Tô falando que a zona está estabelecida aqui. Tênis jogado, chapinha jogada, meu cabelo estava rebelde essa semana. Aqui até que eu não mexo muito, então não tem muita zona. Aqui, ó, os buracos, tá vendo? Eu não gosto de deixar com buraco assim. E aqui, tchanan. Jesus, eu não sou bagunçada, bagunceira desse jeito. Mas alguns dias doente, outros com muita chuva, tempo frio, ficou isso. Primeiro de tudo, eu vou pegar essa zona aqui e separar as roupas de lavar. Eu separo lá no quarto de hóspedes. A roupa que eu tô para poder lavar também. É pijama. Como eu disse no início do vídeo, tem que ficar algumas bolsas esparsas e tal. Eu acabei deixando também roupa da semana que eu usei. Então vamos colocar tudo em cima daquele. Aqui, ó, são cabides vazios. Eu tenho um lugar próprio para pôr lá no quarto de visitas. Agora eu pego tudo que tá aqui pendurado para eu separar para saber se também não é coisa para ir para lavar. Esses aqui, ó, são comprinhas da liquidação da Hering e liquidação da Pernambucanas. Eu adoro uma liquidaçãozinha. Eu comprei umas outras coisinhas também nesse tempo que eu tô fora do YouTube. Vou fazer um videozinho rápido sobre isso. Essa aqui, ó, é uma boina que eu deixo aqui pra enfeitar bonitinho, assim, ó, pra fazer cabecinha pro meu cabideiro. E isso aqui são aquelas meias grossas que a gente tira só no inverno. Eu deixo elas penduradas aqui nesse saquinho porque eu deixo guardado na gaveta de um armário extra que tem lá no quarto de visita, que a gente durante o ano quase não usa. Eu sou fã de vestido, então eu deixo aqui para não ocupar espaço aqui no meu closinho. Mini closet. E aqui eu tenho que arrumar, eu tenho que passar esses casaquetos. Eu vou tirar também daqui esses cabides, devolver para lá. Aqui no chão, nesse pedaço aqui, as únicas coisas que eu deixo ali mesmo nesse pedaço são o tênis. Meu tênis de caminhada é um Asics, eu adoro. Ontem usei ele para ir lá no poupatempo, nossa, super confortável, fazia tempo que eu não usava. E esse é aquele meu chinelo que eu falo que é de tapete 3M. Olha que legal. Como eles combinam nas cores, eu deixo eles aqui.
Essa aqui, nossa partida que tá aqui, eu já nem sei de que dia. Eu arrumo minhas sapatilhas assim, ó. Eu tenho um vídeo aqui só sobre isso. Aqui não existe isso de deixar coisa jogada, gente. Aproveitei pra gravar esse vídeo porque vai ser coisa rara aqui no canal, porque eu tenho toque com bagunça. Mas essa semana foi diferente. Então, vamos deixar agora. Eu vou pranchar. Amarrar minha pranchinha aqui, que eu quase não uso. Só um cabelinho rebelde que eu tenho um redemoinho. Então, eu deixei ele aqui. A pranchinha vem aqui. Isso aqui, o lugar dele é aqui. Prancha, eu guardo aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, eu jamais deixo com cabide vazio, tá vendo? Porque eles são meio distribuídos certinho. Mas eu deixei um aqui. Tô falando que essa semana foi atípica, não tava bem. Zona estabelecida aqui, ó. Ai, senhor. Aqui eu já vou pegar esse sapato que eu comprei em um bazar da Cris Guerra. Bazar, hoje vou assim, procura aí no Facebook o grupo. Mas eu ainda não usei, eu achei que eu fosse usar semana passada, mas eu acordei e tava muito frio. Então, vai lá pro seu lugarzinho. Eu já mostrei. Aqui, ó, vou aproveitar essa sacola da Hering pra pôr o lixo que eu deixo aqui, ó. Esse é um moldinho super bonitinho, ó, que eu comprei é daquela marca Cosa, Cosa. Eu comprei na Lojas Americanas. Esse aqui, super legais para organizar as coisinhas miúdas na casa. Vamos voltar para cá. Minhas botas ficam aqui atrás, ó. Para facilitar a vida no inverno, eu deixo as botinhas escondidas nesses compartimentos. Nesse compartimento aqui, ó. Ai, que zona tá isso aqui, meu Deus. Aqui. E as três grandes que eu tenho ficam aqui atrás, ó. Ocupa pouco espaço daí. Agora o negócio é pendurar isso aqui. Olha aqui, que legal. São minhas pantufas de pata de elefante. Legal, né? Que eu coloquei aqui, ó, é para eu transportar as coisas de casa para o escritório, do escritório para casa. Ela cabe coisa, acho que dá para ser até mala de viagem, gente, de tanta coisa que cabe. E é super prático. E eu coloquei essa alça extra aqui, ó, que dá para carregar no ombro também. Tô falando que aquele cantinho ali era só para as bolsas. Aqui eu tô mostrando como que eu coloco organizado todas as minhas pashminas e lenços. Fica mais fácil de três em três no cabide. Assim você dobra, coloca e fica tudo organizado. Depois eu dobro e coloco no armário de visita, porque só no período de inverno que eu uso. Eu não consigo repetir blusa. É uma sapatilhinha para pôr com tênis ou sapatilha e não deixar. Ai, gente, eu vou cair aqui. O pé transpirar lá dentro, tá vendo? Aí, ó.
Eu uso muita sapatilha, não gosto de saltinho. Então, os únicos três que eu tenho, eu guardo nessa sacolinha, que fica com o bico aparecendo, que tem cordinha para pendurar. E eu deixo no cantinho específico ali, ó. Pendurado, tem um parafuso ali. Eu deixo os meus únicos três pares penduradinhos. Fica fácil de encontrar. E depois volta pro saquinho. Calça com cos alto, eu olho os bolsos, olha lá e penduro no cabide branco. O branco é para as calças e shorts, saias, e para as demais roupas eu uso o cabide preto. Eu ainda vou mostrar essa capinha. Ela é anti-queda, ela é ótima para celular. Aqui as comprinhas que eu vou gravar o vídeo para vocês ali, as bolsas, não falei que aqui era o cantinho só para bolsas? Bolsas de, não são bem bolsas, mochila, bolsa grande para carregar as coisas para o escritório, bolsa sacola para transportar. Eu gosto de carregar ali, transportar ali a comida, as marmitinhas que eu faço. Hoje eu vou fazer, acho que eu vou gravar para mostrar para vocês. Aí aqui, ó, ficaram certinhos. Os cachecóis, as faxininas, aqui os lenços menores eu deixo nesse gancho e aí tudo organizadinho. Aqui, aquela bagunça tá livre. Meu baldinho de lixo, tudo organizadinho. Isso aqui que eu ainda quero encontrar o lugar certo para eles. Por isso que tá ali. As bijus estão ali embaixo, ó. Ali ficou o saco do lixo, que agora eu vou jogar o lixo do banheiro nele também. Mas é aqui o lugarzinho deles. Aqui, ah, deixa eu mostrar de longe pra vocês. É assim, ó, eu tenho esse negócio pendurado ali. Depois eu vou fazer um tour. E aqui atrás eu deixo a minha chapinha. Olha o que eu falei. Eu não gosto de espaço, tá vendo? Entre os cabides. Ali. Tudo organizadinho. Aqui, ó. Vou mostrar pra vocês um segredo. É uma lanterna. Quando eu quero usar aqui, olha lá. Fica clarinho. É uma lanterna de LED e ela tem vários níveis. Ela fica piscando, ela fica fixa clarinho, fixa mais forte e ajuda bastante quando tá ligado no forte para gravar vídeo. E assim finaliza a arrumação do closet e começa a separação das roupas para pôr na máquina. Eu separo por roupa colorida boa de sair, roupa colorida de dormir, de ficar em casa. Cada monte é uma batida na máquina. A branca também. Branca de coisas de dormir, de ficar em casa e as brancas de sair. Cada montinho eu bato, é uma maquinada separada. Estão ficando ao lado esquerdo em cima do colchão, são as roupas que eu lavo na mão e é um dos meus vídeos mais vistos aqui no canal.
Eu vou deixar o link aqui embaixo. Eu lavando minhas roupas nas mãos. Deu um trabalho aquele vídeo. Agora já separando as trouxinhas, roupa de cama, roupa colorida boa, roupa colorida média, que é as de dormir, roupa preta, as roupas de mão que eu vou colocar no cesto de roupa de mão, depois que, que sai daí eu coloco dentro do cesto de roupa de mão. E ficou desse jeito, cada um dos montinhos, roupa de mão, roupa preta, roupa colorida, roupa colorida, roupa branca. Se você gostou, dê o seu joinha, não esqueça de se inscrever no canal e tchau!